hoje eu vejo que a maior dificuldade do professor é a questão da valorização, né? E dele acreditar nele mesmo, acreditar que ele é um bom professor e que ele está fazendo um bom trabalho. Basta ele buscar as ferramentas certas, pedir ajuda para outros professores em sala de aula ou até mesmo utilizar o recurso como WhatsApp, Google, Pinterest, YouTube, outras ferramentas que a gente usa muitas vezes por lazer para poder dar uma boa aula. Então, a convite da nova escola, eu vim hoje aqui na redação para poder conversar com ele sobre um projeto para ajudar o dia a dia do professor. Eu acredito que ninguém melhor do que os próprios professores que estão dentro da realidade da sala de aula para poder ajudar outros professores. A gente foge muito da teoria com a prática, né? É uma distância muito grande. E ninguém melhor do que os professores que estão em sala de aula para poder desenvolver esse projeto. E isso é o que é o mais incrível que a nova escola está fazendo.